Nesse tempo, o Vantan trabalhava na mineração de gesso da família, na chamada mineração de Jerônimo Rodado, a Jerosado. E ele não tinha carro próprio e uma vez emprestaram a ele um Jeep Toyota. Só que ele era um motorista meio ruim e não aprendeu muita coisa do Toyota, não sabia ligar nem desligar. Aí disseram, olha, você passa essa marcha, a segunda, e vai, e quando parar, você passa ponto morto e puxa o freio de mão. Aí assim ele veio do Bom Jardim para a casa dele ali na rua Almina Afonso 381, esquina com a rua Mário Negócio. Aí almoçou em casa, deitou na rede dele um pouquinho enquanto esperava a hora do expediente na mineração, né, que funcionava ali no centro da cidade, onde foi a farmácia Rosada. Aí o Jeep ficou do lado de fora ligado, tremendo, né, como o Toyota treme, esperando que ele tirasse um cochilinho de uns 15 a 20 minutos. Aí ele acordou e se aprontou, vestiu a camisa e pegou o Jeep, passou a segunda e foi-se embora para Jerosá. Deixou o Jeep lá. As pessoas ficavam olhando assim, o Jeep ligado, era um tempo bom, né? Mas ele não era um motorista muito bom, não.